Bom, eu vou ler aqui uma coisa. Eu gosto de fazer poesia, mas eu não sei recitar tão bem, então eu leio. Chama-se Erro na Previsão do Tempo para o Coração. Hoje eu estou dividida como o tempo aqui no Rio, oscilo para o sol, oscilo para a chuva. E depois me pergunto, qual foi mesmo minha previsão de tempo para hoje? Ah, me lembrei. Como hoje é sábado, era para amanhecer com a luz radiante, temperatura morna, mesmo sendo verão, e coração esfudiante como se estivesse apaixonado. Também tinha previsto meu despertar junto com o alvorecer. Respiraria fundo e caminharia na praia com os pés descalços, permitindo que as ondas os lambessem sexualmente de vez em quando. Eu apenas sorriria, os ofereceria novamente e as encorajaria a repetir a operação, suspirando e gemendo, iniciando um jogo de sedução. Em seguida, ofereceria meus tornozelos, pernas, joelhos, coxas, e deixaria que uma grande onda me lambesse por inteiro, de baixo para cima, e me levasse ao clima da sensação com gosto salgado. Permitiria que a sua imensa língua doce e molhada invadisse todas as minhas grutas e segredos, me deixando ruborizada, ofegante e com os nervos úmidos e prontos. O mar tem sido o meu melhor amante. Silencioso, insinuante, imprevisível e arrebatador. Na maré baixa, ele me conforta, me acaricia e me lambe suavemente. Na maré alta, me arrebata, me açoita, me puxa em suas correntezas. Me arremessa, me afoga, me invade no fundo do meu âmago. Mas hoje, eu acordei dividida e a minha previsão falhou. Pela manhã, choveu em meus olhos e uma nuvem negra nublou meu coração. Senti falta dele e me agarrei às suas recordações. Caiu uma tempestade forte dentro de mim que me ameaçou como uma chuva de verão. Me alagou, me inundou, mas acabou em pouco tempo. Fui resgatada por um raio quente do sol do verão que me escancarou o sorriso e ofuscou meus olhos com luz. Esquentou minha alma e, como um arco-íris que promete um tesouro em sua ponta, instalou-se novamente a esperança em meu coração. Estou correndo para ti novamente, ó mar.